Prepare-se para verificação de otimização da sala IMAX. Configuração personalizada da tela de projeção. Maximização do campo de visão. Acionamento do sistema de projeção revolucionário. Aprimoramento das imagens cristalinas. Calibragem dos potentes alto-falantes digitais. Som a laser perfeitamente alinhado. Preparar a audiência para impacto máximo. Audiência pronta para imersão total. A mais envolvente experiência cinematográfica começa agora. Bem-vindo ao IMAX, a experiência cinematográfica mais imersiva do mundo, alimentada por uma combinação de tecnologia mais avançada. Nós levaremos até você ao limite da realidade. Desde imagens extremamente nítidas e cores tão intensas que vão tirar o seu fôlego. Em cinemas especialmente projetados para trazer os filmes que você mais ama para mais perto de você. As grandes telas panorâmicas vão fazer você entrar nas suas cenas favoritas. Com áudio que vai envolver você completamente a partir daqui. Daqui. E daqui. Você vai ouvir desde o cair de um alfinete até um estrondo de motor a jato. Então sente-se e prepare-se para vivenciar uma experiência cinematográfica inigualável. IMAX. Não se conforme com menos. Eu sei de uma coisa. Onde a gente for, essa família é a nossa fortaleza.